Nas próximas, nós vamos. Não, isso de registrar os vídeos é muito legal, né? Fica pras próximas gerações, né? Pois é, cara. Eu tenho e ninguém faz isso aqui de cavalgada em cima do cavalo, conversando com a turma, né? Menino da caminhonete, eu tava preocupado com você. Você tava no sol, você tava na sombra, eu tava com uma preocupação. Ele tá preocupado se essa saúde tava boa. Olha, desde lá da virada da serra lá de cima, eu tô preocupado com você. Paulinho! Ah, agora já acabou a minha preocupação. Você tá bem aqui? Vamos que vamos, turminha. Vou deixar o celular carregando aqui, que tá meio querendo morrer. E já que não é, continua, hein? Vai que vai. Como é que você falou? Ô, rapaz, cadê aquele homem da Saveiro? Que eu tava preocupado com o negócio da caminhonete, achando que você tava no sol, você tava. Não, para aí do fogão, da próxima vez você vai vir em cima ali. Não, da próxima vez nós vamos fazer diferente. Eu não vou vir a cavalo, eu vou vir fazendo um tiragosto aqui em cima desse fogão aqui, ó. Vê que tá aqui a caminhonete. É, vocês vão ver só, ué. Fique demais. Aí, turminha, sorteio uma tropa. Tudo junto a cavalada aqui, ó. Comendo um selinho. A guapa e a serena juntas aqui, ó. Estão as duas aí comendo um cirilo. A eguinha da Nayara lá na frente. A égua do Rômulo. Vamos que vamos. Vamos chegar lá junto com a turma pra ver o que tá rolando. Chegamos por último. Vamos ver. Olha que lugar arrumado. Lá já, hein. Pegar o carregador do celular aqui, que tá meio. Tô carregando o celular aqui, ó. Powerbank. Deixa eu pegar o coisinho do carregador também. Carregar na tomada lá, né? Reservar o powerbank pra nós guardar pra mais tarde. Vamos ver que pé que tá lá em cima. É isso aí, Vanderly! Olha que pé que tá aqui. Não esquece de inscrever no canal, curtir esse vídeo se você gostou. E chegar junto, ó. Compartilhar com seus amigos. Tem até tristeza, certa alegria. Olha que lugar. Aqui deu um impacto desse. Maravilha, vamos acertar. Tá tudo bem? Tudo certo? Beleza. Lugar mais ou menos, né? Aí. Ah, aqui é gostosinho, dá pra, né? Pra você ver como é que a gente tá inspirado. Então, isso que eu tava mostrando pra turma aqui, ô Zequinha. Olha aqui o que tá escrito aqui. Aqui, ó. Até a tristeza certa de alegria, né? Aqui é assim, ó. Olha lá. É isso aí. Chique demais.
Tamo junto aqui, ó. Zequinha, dono do espaço aqui. Tudo bola. Só usamos. É. Estamos vendo os ambos. Chique demais. Vamos mostrar a turminha agora que eles estão resolvendo ali. E aí, tá mais ou menos? Chique. Chique demais. Esses homens aqui faz tempo, ó, não apareceram nenhuma cavalgada ainda, hein? Hoje que eles estão aparecendo aí, ó. Estão tão em falta com nós aqui, hein? No começo eles não convidavam eu, depois eu comecei aí, eles pararam. Acho que eles têm alguma coisa contra mim, não é possível? Tamo junto aí, ó. A galerinha aí. Deixa eu ver o que tá rolando aqui. Olha. Cerveja à vontade. E aí, Léo, tá mais ou menos? Você tá com a cara de que não gostou? O que aconteceu? Chique. Longe, né? O sol também tá um calor fodido, né? Tá foda. Ah, eu vou pegar a décima agora. A décima? A décima agora. A décima, você abre o bagulho. Abre o caixa. Abre o cooler. Abre o cu, abre o cooler ou não abre? Não pega então. Aê! Já era. Foi meu exame. Tá mais ou menos ou não? Tá bom. Tá? Minorar estraga. Tá gostando, Julinho? Show. Chico. O que tá acontecendo aí? Fala pra mim. Tô passando um torreminho aqui. Tem linguiça de javali assando ali. Cadê? O que é isso aqui, Bruno? Fala pra nós aí. É o javali da montanha. Isso aqui é o java da montanha? Rapaz, ó a cor. Pena que vocês não podem sentir o cheiro, viu? Vou falar pra você. Tá cheirando o negócio. Olha. Ai, ai, ai. Fala aí, meu companheiro. É daquele jeito que eu falo assim, tem que começar a trabalhar mesmo pra fazer uma música pro mercado, ó. O batidão é feio, né? Linguicinha do Java. A linguicinha do Java que o Douglas fez aqui, ó. Ai, ai, ai. Vou fritar os pedaços. Será que vai dar bom ou já deu? Já deu, já deu. Já deu, né? Leva pra ti aqui, leva pra ela. Vamos sair, turminha. A linguiça do javali. Negócio defumado, vou te contar, hein? Você defumou também, Douglas? Eu só sequei no fogão de lenha, só. Tá aqui lá, merda. Se ficar no fumeiro ali, vou te contar, hein, Douglas. Tá top, hein, cara? Você tá doido, bro? Ai, ai, ai. O tempero, basicamente, é sempre esse. Pimenta do reino, sal e alho. Sal e alho. Salsinha, cebolinha. Coloquei 25 gramas de sal por quilo de carne. Puta que pariu, hein? Ó, tá pulando o trem aqui, ó. O que vai sair, meu amigo? Vai sair um vinagrete aqui, ó. A gente tá ajudando o Douglas a preparar a comida aí. É um vinagrete. Depois que sair aquela pegada do tacho ali, eu vou fazer um arroz de carreteiro lá naquele tacho. Rapaz, vai sair o javali dali e você já vai meter a cara no carreteiro. Vou meter a cara no arroz de carreteiro. Nossa senhora. Será que vai ficar bom, Igor? Você não gosta, né? Olha, se tem coisa melhor, eu te conheço. Você não conhece? Não, fala. Deus deixou pra ele, né? Ah, deixou pra ele. O vinagrete vai sair aqui, ó. Olha o javalizão. Esquema. E a viola comendo ali, ó. Divulga o chão e nas coxilhas.
contenta é o brasileiro que pira. Quero meu cara de peito pra fazer outra Brasília. Engana bem, né? Mais ou menos, né? É isso aí, Lutão. Você tá suando ou passou uma água na cara? Ah, então beleza. Tirar a poeira, né? Poeira. Não, não. Tá no YouTube, hein? Então beleza. Tá mais ou menos aqui? Mais ou menos. Você tá achando ruim, eu acho. Tamo em casa, filho. Tá bom? E aí? O que você acha, velho? Dá seu depoimento aí. Senhor Chico Abeia? É. É o Lucas Maribondo. Lucas Maribondo? Tamo em casa, filho. Vai que vai. Aqui tá bom demais, né? Nossa senhora. Tô com fartura. Pega um, dois, três. E aí? E aí? Tudo riba? Beleza. Tá ruim aqui hoje? Não, gostoso. Tá bom, né? Aqui tá bom demais. Aí, ó. Ó o batidão. Filma a linguiça do gordo, ó. Filma a linguiça do gordo aí, ó. Não, filme e prova. É, tá quente, né? Eu achei que você tinha vindo cedo pra pegar uns peixes pra fazer aqui, ué. Quente pra arregaçar. Prestou, não? A linguiça deixa ele botar no fumeiro. Deixar escorrer a gordura. Vira salame. Vira mesmo. O jeito que tá aqui na tripa de porco, meu, vira um salame que eu vou te contar. Deixar secar. Top, hein? Top. Eu gosto de tomatinho, vou comer com um tomatinho aqui, ó. Com essa casca que você fez. Meu, vira salame, cara. Não, deixa eu ir lá fazer. Tá lá no fumeiro pra fazer salame. Depois você mostra pra nós como é que ficou. Deixa um pedaço secando. Eu acendo fogão pra cozinhar comida cachorro. Fogão de lenha. Aí já acendi duas vezes, já comeu duas pinhaças já. Velho, faz isso. Nossa, tá, mas falando. Que tempero, ó, cara. Tá de parabéns o tempero. Não faltou nada. Não faltou forte. Nada. Não fica ali. Fica aquela azia, né? Entendeu? Bom, meu filho. Bom demais, meu. Chique demais. Você vai ganhar dinheiro, sabe? É. Vou começar a vender aqui. É, o javali. Churrasqueira bombando, ó. Delícia. Zé Carlos comandando aqui, ó. Vamos que vamos. O negócio tá bom. Ai, ai, ai. Puta merda. Aqui não tem frescura não, hein, ô boy? Não. Com a mão mesmo, filho. Não tem bactéria, não tem nada aqui, ó. Vamos lá. Comprou com o filé no lugar que era mais barato. Eu não tinha gordura. Eu vou pagar caro, vou pegar uma boa. Deixa essa aqui lindão, deixa por aí, então. Beleza? Bom demais. Não tem eu, né? É, o youtuber chegou aí. Chama, não! Fartou o barra, hein? Mas vai vir, não vai fartar. Você vai ver, não. Cara. Ele vai começar a ver isso. Ele não vai aguentar, você chega uma hora que ele vai. Essa ele não veio, eu vou buscar. Eu já queria vir, já. É que ele tá assim. Tava compromissado. Formigando, amigo. Sabe o que é? Ele tá recebendo gente lá na pousada. Pô, é esse, lá, pô, é esse, é. Não tem como ele largar a turma sozinho. É pai.
A gente entende, né? Barrinha. O cara quer trabalhar, fazer o quê? Ô, Barrinha, a próxima eu quero ser. É, a próxima vai dar nós. Ei, Barrinha, a próxima é. Tá com nós, hein? Deus quiser. Será que ele vem? Ah, não, vai vir. Quatro vai vir. Vou mandar pra ele depois. Se ficar enrolando muito, aí vai. É, se ficar enrolando muito, aí vamos aí, daí é pior. É. Aí não tem como ele correr, aí né? Aí tu vai ter que gastar uma leitura pra nós, vai ficar pior pra você. Não tem pra onde correr. Vai ter que abrir a plantação de Liga Azul e Suíça, vai ficar bem, né? No brejo, a plantação no brejo. Vai ter que correr o Liga Azul lá. Ou vem com nós ou a gente vai até você, cara. A primeira vez que fui na casa dele, falou assim, ó. Ô, vem aqui, homem, vem cá. Vou apresentar aqui, ó. A plantação, assim. Aí dá pra você ver assim aqui, né? Fui lá atrás dele. Aí ele chegou lá, falou assim... Assim, o Bico Azul, tá tudo escondido, né? Quer ver que tá? Aí ele pegou e fez assim no Brest, passou a mão assim, mas só o Bico Azul, né? Ah, oh, mas isso é firme na produção. Tá no quarto, não, fi. Tem coragem. Não tem jeito. Bora. Show de bola. Ô, oh, YouTube. Eles estão querendo denegrir eu tô sentindo. Metade do dinheiro que você recebe, você tem que repartir com nós. Nós também, porque nós que damos a diversão da nós rapaz. Que damos a diversão. Quem que vai patrocinar a cerveja? Cara, vocês que tinham que pagar eu, seus netos estão vendo isso aí, pô. Faz serviço que você receber. Eu não recebo nada. Vem caixinha. Udo! Nem deixou de pedir? Vem caixinha de cerveja. O próximo churrasco patrocina o YouTube. Zé Marimondo deu uma teia. Quem ganha aí, meu irmão? Não ganha nada. Você fica só rinchando. Não, que nem burro. Alô, Rede Globo. Você perdeu. A cerveja que eu patrocino depois, você não vê. Desce um rapazinho mentiroso. Mas mentiroso, meu irmão. Eles esquecem que eu que edito os vídeos. Eu vou cortar essa parte tudo aí, ó. Foda-se. O Kaique que dá a alegria do vídeo, pô. Foi imitar o Chap lá, vocês querem posante aqui. O Chap foi legal, ele imitou o Chap assim, ó. Sagrado. Ele vai ver o que foi esperto, é. Meu Deus, tô ligeiro, né? Filma o gordo assim, cara, vai lá. Vamos lá. Mexa aqui não, né? Não. Pegar o arroz. Hã? Não, o arroz, você quer? Não, arroz, bonitinho, né? Você passou a mão no meu cabelo, né? Atrapalhou o penteado. Atrapalhou o penteado. Aí sim. Tadinho dele, você não tem dó? Atrapalhou meu penteado, cão. É que é muito cabeludo aí, quis atrapalhar você. Vem, tá uma gordurinha aqui, ó. Ai, ai, ai. Clima é esse, galerinha. Se inscreve no canal, curte esse vídeo, compartilha com seus amigos e comenta aí o que vocês acham. Uma farra dessa? Se vocês fazem aí também, se vocês querem participar, comenta aí, hein? E vai saindo pimentão aqui, ó. Chique demais. Relaxamento. Esse fogãozinho já tava presente no outro, tá, na outra cavalgada. Eu tô pra poder render, não. Você quer um colorãozinho natural que dá pra fazer? Pode ser. Quer? Pode ser.
os pulos da tropa. Olha no card aqui, ó. Vocês vão ver que vídeo é um top. Quem não assistiu, assiste aí, ó. Nós falamos que o Anjo de Cavalgada ia ser pra moer, hein? Ai, ai, ai. Corte, né? Que é isso aí? É um colorauzinho pra dar uma corzinha. Oh. Será que é jeito lá? Isso, ó, já deu uma corzinha. Bom, já deu a cor mesmo. Caixão, churrasqueira bombando, Zé Carlos aí, dono da churrasqueira. Vamos, que hoje tem conta filé, linguiça de porco. Ai, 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 linguiça de java. Java. Tem a Aurora também, pra quem não gosta. Tá meio ruim o negócio aqui, Zé. Tá bombando. Tá voando. Mas tá ficando calor, tá ficando quente. Tá quente já. Eu acho que o pessoal não tá comendo, tá querendo até beber mais uma. Tá querendo até beber mais uma. Normal. Na fazenda caiu Sara toda vez. Quebrou meu dia, cada triste a sirema. A codorninha subia. O calporco no chiqueiro da cachorro. A da vadia rocando o chão do pasto. Corta essa parte agora, porque ele esqueceu. Tudo mentira. Explica pelo aquecimento aí, como é que é o aquecimento? O aquecimento. Os caras não param em boi por quê? Os caras não param em boi por quê? Por que não param em boi? Hoje você vai montar onde? Vamos montar em paraíso hoje, vamos montar em paraíso. Vai montar? Tá hoje. Hoje. Por que os caras não param em boi? Um dia antes você tem que ficar sem dormir. Aí você vem no outro dia seguinte, já toma cervejinha de cedo. Eu tomo meio litro de pinga. Aí você chega lá, você já viu um belo com o corpo duro. Aí no último dia você anda. Não tem. 10 horas a cavalo pra. Anda 10 horas a cavalo pra aquecer o corpo. Passar o fiote. Passar o fiote. Chega lá, você vai no voo. Vamos ver o resultado hoje, se vai dar certo. Se parar, hein, mano? É. Se parar, é comprovado. É. Lá vem o braço. Não, tem que segurar o bicho. Não, não tem que agora. 7, 9. Você garante mesmo, então. Você é bruto, tem um boi. Tem algum boi que você sente medo ou não na hora? Nenhum. Vai pra cima. A culpa é pra aquela. Eu não ia beber mais. Tava bem de beber. Mas eu com pra aquela é bem pouco. Não, ele falou pra mim, ó. Você tem mais uma, toma mais uma. É pra trabalhar, vai. Puta merda. Aí eu sou fui obrigado a beber. Eu beber pra ficar mal. Se fosse pra ficar bom, eu tomava remédio. Eu beber pra ficar mal. Se fosse pra ficar bom, eu tomava remédio. Esse aí nós vai cortar, ou vocês que vão votar, se nós não vai cortar. Essa parte aí nós vai vir só o catira. Que vai dormir. O clima aqui tá mais ou menos, hein? Vamos que vamos.